Olá, eu sou o Marcos e hoje eu irei apresentar para vocês Chiefs Market, um jogo para 3 a 5 jogadores a partir dos 14 anos de idade, com duração média de 30 a 50 minutos. No caso, 10 minutos por jogador, como o mínimo dele é 3 jogadores, então a mínima média aí de 30 minutos. Ele é um jogo que usa rolagem de dados e coleção de componentes, onde o objetivo, no caso, é você se tornar o rei dos ladrões, né? O rei dos ladrões, fazendo compra, administrando aí a sua guilda, por assim dizer, né? Roubando joias um dos outros aí, ganhando fama e fortuna para se tornar o rei dos ladrões. Vamos para a mesa agora aprender como se joga e depois a gente retorna para as considerações finais. Antes de iniciar a partida, você vai ter que formar um mercado de cartas disponíveis para as compras de jogadores, que são formadas pelos decks A, B e C. Tá? Então, como vai ser feito isso? Você vai jogar 13 cartas do deck A, que tem 16, então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13. Vai formar uma pilinha aqui do deck A. O restante vai ser removido do jogo. Vai pegar 12 cartas da pilha B, que tem 19. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então 12 da pilha B. O restante vai ser removido. E por fim, 11 da pilha C, que tem 14. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Feito isso, você tem as pilhas dos mercados. E agora você vai abrir 5 cartas da pilha de mercado A. E 5. Ok? Deixa eu arrumar, alinhar aqui só com a câmera. Aê, quase, quase, aí. Então essas são as 5 cartas disponíveis no mercado. Feito isso, você vai escolher o primeiro jogador, que vai dar início à partida, e o segundo manual é aquele que fez o último furto. Esse jogador vai pôr o token de first player no meio da mesa e vai jogar todos os dados aqui, ok? Vai pegar todos os dados e jogar na mesa. Esses vão ser os dados disponíveis para aquisição. Ou, como diz o manual, repartir a pilhagem, no caso aí. Então, os dados têm 6 faces. Nas suas 6 faces, vocês têm gemas de cor verde, branca, azul e vermelha. Então, são essas 4 gemas. Além delas, você tem um saquinho de ouro aqui e a máscara que dá uma fama de... um laurel de fama, no caso, né? De ladrão aí. Esses dados são os dados disponíveis. Começando com o primeiro jogador, ele vai escolher quantos dados quiser, e se quiser também, o token de first player vai tirar daqui e vai pôr na frente dele. Então digamos que o primeiro jogador resolveu pegar esses 4 dados aqui e mais o token. Isso aqui é separado do primeiro jogador. Agora o segundo jogador vai ter uma opção: ou ele pega quantos dados quiser do centro, ou ele pega quantos dados quiser do jogador aqui. E aí, se ele pegar do centro, ele pega os dados, mantém na frente dele, sem girar os dados, obviamente. Mas, se ele pegar do jogador, ele pode pegar quantos dados quiser, inclusive pode pegar tudo, na verdade, até o token aqui, ele pega tudo. Mas, ele é obrigado a, pelo menos, um dos dados, ele tem que rerolar e voltar ali para o centro da mesa. Então, ele vai ficar com tudo que ele pegar, menos um dado, no mínimo, tá? Você pode rerolar mais dados no meio da mesa aí, se quiser, se for do seu interesse, tá? Os dados aqui, no caso, vão ter uma utilidade que é de comprar as cartas. As cartas aqui, elas têm alguns quesitos, que é um símbolo indicando de qual grupo essa carta faz parte, o nome dela, o custo dela, que no caso ela custa 2 gemas brancas, a arte, e aqui ela tem um efeito especial, no caso, uma gema branca vale um saquinho de ouro no final da rodada aí, para você trocar. Então vamos simular uma rodada rápida, vamos fazer o seguinte, fingir... primeiro jogador pegou aqui, o segundo jogador acabou pegando isto aqui e o quarto jogador resolveu ficar com o restante, que o terceiro jogador ficou com o restante aqui porque não quer pegar dos outros, tá? Terminamos a rodada desse jeito. Então, o primeiro jogador começa, ele pode comprar, então ele vai gastar 2 gemas vermelhas e vai comprar essa carta aqui para ele e vai manter na sua frente. Você pode comprar no máximo quantas cartas puder, na verdade, com as gemas que você tem. Ele tem uma gema verde que não pode comprar nada. E tem um laurel, uma máscara, no caso, que vale um ponto aqui de fama, né? Então, ele encerrou aqui, usou isso. O segundo jogador, ele tem 2 saquinhos de ouro e uma gema branca. Uma gema branca não compra nenhuma carta, então ele encerra.
Esse jogador aqui, no caso, tem duas máscaras, duas gemas vermelhas e uma gema verde. Ele, de repente, gostaria de comprar essa carta, mas como o outro comprou, ele não tem como comprar nada, perde os dados. Dado verde, não adianta comprar nada ainda. Isso se encerra, na verdade, aqui assim. Feita a fase de compra, você terminou a fase de compra. Você vem para a fase, que é o final da rodada, onde você vai pontuar. Então, o que vai acontecer? Cada dado que tem um símbolo de saco no final da rodada, né, esse saco dourado, volta para o centro, e você vai ganhar um token desse aqui, que é um token de dinheiro. Esse token de dinheiro vai valer como um coringa na sua próxima rodada, valendo qualquer uma das gemas. E os dados que tem a máscara, você vai ganhar um símbolozinho desse aqui, um token desse, para cada máscara, indicando que você tem um ponto de fama. Você vai sempre manter esses pontos de fama aqui embaixo destas cartelas, que são as cartelas que tem toda a explicação básica do jogo, né? Então você tem, todo jogador começa com uma moeda, então no caso, cada jogador começa já com uma moeda, podemos usar de coringa, os dados de pilhagem, aí você tem aqui três jogadores, a quantidade de cartas que vão, de dados que vão ser utilizados, as cartas que você tem que ter distribuídas, que a gente já fez no começo, a sequência de jogo, então a fase 1, que é repartindo a pilhagem, que depois que você rolou os dados, você reparte a pilhagem, como eu já expliquei, ou você pega do meio, ou você pega do jogador. Depois disso, você tem a fase de compras, que você paga o custo das cartas e põe na sua frente, e aí você tem o final da rodada, onde você pontua os dados, no caso, ganha pontos de fama e o dinheirinho. E aí, a rodada termina, e conforme as cartas vão sendo compradas aqui, você repõe o mercado, ok? Assim que o mercado A terminar, você começa por cartas do mercado B. Você vai sempre abrir 5 cartas seguidas, tá? 1, 2, 3, 4 e 5 cartas do mercado aqui B. E você vai seguir isso até o mercado C. A partir do momento, vai ocupar um espaço considerável na mesa, tá? A partir do momento que o mercado C não tenha cartas, digamos que a gente chegou numa situação aqui assim. Deixa eu ver aqui. Deixa eu montar uma situação aqui, vai. Aqui. Chegamos nessa situação, compramos cartas aqui. E esse é o mercado final. O mercado final está aqui assim. Opa. Esse é o mercado final. E aqui, então, tem que ter 5 cartas no mercado C, só que só tem mais uma carta de compra. Você vira 84, isso automaticamente triga o final da partida. A partir desse momento, você vai contar quantos pontos de fama você tem. Então, são esses pontos de fama que você pode ter. Cada moeda de ouro que você guarda no final da partida também vale um ponto de fama. E algumas cartas também dão um ponto de fama. No caso, esse aqui, para cada 2 tokens de fama que você tem, você ganha mais um ponto de fama. E tem outras cartas no caso. Vamos ver se eu acho alguma aqui. Então, no caso, essa carta, por exemplo, você vai pontuar 2 pontos de fama se você tiver pelo menos uma torre. Então, o símbolo aqui de cima é importante para o final da partida. Dependendo da quantidade de símbolos que você tem, vai ser a quantidade de pontos que você faz. Se você tiver 2 torres, você ganha 4 pontos de fama. E tem diversas cartas que pontuam de formas diferentes. E obviamente aí no final da partida quem tiver mais pontos de fama é o vencedor de Chief's Market. Bom, é isso aí, esse aqui foi Chief's Market, um joguinho de rolagem de dados onde você tem que se tornar o rei dos ladrões. Ele é bem facinho de se jogar, tá? Bem facinho mesmo de se jogar, onde você simplesmente rola os dados, rouba os dados ou da mesa ou dos outros ladrões aí, porque são todos ladrões brigando para ser o rei dos ladrões aí no caso. Bom, avaliação crítica, qualidade de componentes e arte. Eu achei a qualidade dos componentes fantástica, tá? Fantástica. Dados muito bons, tá? Muito bons mesmo. Dados gravados e pintados, ok? Todos os dados gravados e pintados de excelente qualidade. Cartas de boa qualidade, tá? Geralmente as cartas são de média para baixo, essa aqui é de média para cima. Você tem até tem que dar uma baralhadinha básica nas cartas aqui. Nada muito absurdo quando você forma as pilhas de mercado, né? E você sempre retira elas, algumas das cartas, não usa todas as cartas de cada pilha. Então seria bom dar uma eslivada, mas nada absurdo, eu mesmo não costumo usar eslive, não tem problema nenhum. Tokens, ok, muito bons, uma boa impressão, todos bem centralizados, tá? Tokens de qualidade boa também. Esse standzinho aqui, standzinho não, esse
Bagumelinha aqui, que fugiu o nome completamente, de ajuda, né? O cartão de ajuda aqui do jogador também serve para esconder o quanto você tem de laurel aqui, né? Você põe em cima para saber, ninguém saber quanto de fama você tem. É, muito boa qualidade, né? E eu acabei esquecendo de colocar na mesa lá, atrás dele aqui tem o resumo de vários símbolos, que são as críticas que eu gostaria de fazer, né? Aqui, colocar um ponto. Questão de mecânica, né? Bom, qualidade de arte de componentes muito boa. Arte muito bacana, tá? Ele tem uma arte meio divertidinha, muito bacanuda. Eu gostei muito da arte dele, tá? Deixa eu mostrar aqui umas artes que eu achei fantásticas, cara. Quer ver, ó? Esse cara aqui, ó, programa de fidelidade. Ele tem todo um humor, né? Ele tem um programa de humor, ó, campanha eleitoral. O golpe. Então, o pessoal montando um esquema aí pra dar um golpe. Seguro antitreta. Plano de fuga. Aí, ó, o cara com uma várias armas embaixo da mesa. Meu, arma muito bacana. O cetro, mais básico, o golem cata tudo, muito bacana aqui, que é um monte de coisa grudada no golem. Meu, muito legal mesmo, assim, cara. É assim, a arte muito, muito bacana. E tem todo um humor nas cartas também, que brinca com a ideia de ser ladrão. Que, querendo ou não, ele não está inserido no universo de fantasia, mas está inserido no universo de fantasia. Porque não tem nada no texto, não tem um tema especificamente assim. São ladrões. Mas se você for olhar realmente o texto das cartas, o nome de cada carta, né? Por exemplo, eu acabei de falar de fantasia, ó, esconderijo logo ali. E aqui você tem, na verdade, uma casa normal, urbana normal, né? Bom, vamos ver aqui uma que... Ó, o alfaiate já também não é de fantasia, não necessariamente... Mas tinha uns aqui que era de fantasia. Que... Oxe, eu acabei de ver aqui. Bom, essa aqui serve, vai, ó. Casa de Penhor, que é um anão com um bacamarte aqui. O que mais? Tinha outros aqui, pô. Aqui, ó. Celebridade local, que parece o Gastão ali da Bela e a Fera, né? Então você tem que... Você vê que não está inserido no universo de fantasia, mas tem o quê de fantasia? Tem goblins, tem orcs aqui no meio também, então, assim, muito bem, assim, a arte muito bacana, tá? A arte muito bacana, gostei muito da arte, qualidade dos componentes de arte fantástica. Caixinha muito bem colocada, ela vem com um divisor interno, não é necessário, mas é necessário, tá? O pessoal que faz as caixinhas aqui, eu sempre acho que é necessário, ao invés das cartas ficarem quicando para tudo lado, com o resto dos componentes jogados lá dentro, muito bem colocados. Você põe as cartas de um lado, os dados e os tokens do outro e fica tudo certinho, tá? Bom, já que eu falei da caixa também, aqui tem outros lançamentos, essa aqui é da Cronos Games, que é nacional, e você já tem aqui outros lançamentos, você tem o Belfort, que é... Até, inclusive tem em inglês, né? Um jogo de estratégia para 3 e 5 elfos, anões e gnomos, e aqui você tem o Battlecruiser, que é do universo do Eminent Domain. Não conheço nenhum dos dois, espero conhecer em breve. Tá? Enfim, a Cronos Games trazendo vários jogos aí, e espero conhecer todos eles. Enfim, mecânica de rolagem de dados aqui, e aquisição de compras, eu achei, a rolagem de dados no caso e roubo de pilhagem, achei excepcional, tá? Muito bacana, gera muita confusão, muita intriga aí no caso, porque você pode roubar tanto da pilha central quanto da pilhagem, pilhar os outros jogadores e gira, isso gera um quebra-pão imenso, porque o cara, pô, você pega sempre de mim, ou pega do outro ali, ó, o cara ali tá mais estressante, pô, vai pegar tudo isso, aí o cara vem e rouba todos os dados pra ele, aí você pega alguns, ou pega todos, rola alguns, e fica rolando. Pode ter uma análise de paralisis básico, mas não é muito, na verdade, tá? Parece exagerado, mas no momento que cada jogador tiver pelo menos um dado, você encerra essa hora, essa roubagem, hora de roubar a pilhagem, na verdade, e aí você joga. Se infelizmente tem um dado só, é a vida, é isso que você vai para o mercado, tá? E vai seguindo. Achei muito bacana, é bem bacana mesmo, interessante, e até que é rápido, tá? Até consideravelmente rápido. As cartas, você tem um mercado lá, elas têm poderes específicos, tem um custo e uns poderes específicos. Eu achei isso, na verdade, assim, numa primeira, segunda, até terceira partida, ela é um pouco confusa, porque são muitas cartas com muitos poderes, é muito diferenciado. Deixa eu pegar o manual até aqui, pra você ver, você ter uma noção do que eu tô falando. Porque no manual, ele é um manual que tem à frente, esse aqui é o manual completo do jogo, então não tem muita regra, é super simples mesmo, ele entra com detalhes, exemplos e tudo mais. Essa parte toda roxa aqui no meio é um exemplo, tá? Tudo isso aqui. Então, um terço de uma das páginas aqui, dessa página inteira aqui, não, dessa página inteira aqui, é um exemplo, na verdade. Mas o que eu quero dizer é isso aqui, ó.
Aqui estão todas as cartas com todos os símbolos exemplificados, explicados direitinho. Então, não dá margem para confusão. Porém que você tem que parar e falar, nossa, mas que símbolo? O que quer dizer isso, cara? E aí você tem, né, obviamente, que no cartão de ajuda aqui você tem aqui atrás o resumo dos símbolos, mas nem às vezes gera uma confusão. Você tentar pensar um pouco pode gerar uma confusão. Então você tem que ficar consultando o manual toda hora lá até você se acostumar com isso. E como ele tem um nível de estratégia considerável, dependendo dos componentes, no caso as cartas, né, que você coleciona, porque você consegue fazer combos com as cartas que você compra, isso gera um problema técnico na primeira, segunda, terceira partida. Depois que você começa a já acostumar com os símbolos, né, o que eles fazem, aí você já fala, opa, essa carta é melhor que aquela, posso combar isso aqui. Você começa a formar combos, tá? Então é um jogo que você jogar várias vezes. Além disso, como eu falei, né, na hora que você monta o mercado, você retira cartas, então você tem uma boa rejogabilidade, porque tem cartas que não vão entrar em jogo. Então muda necessariamente o combo que você forma, né, e o que tem disponível para comprar também. Então isso altera bastante cada partida. E como ele tem símbolos com muitos efeitos, aumenta consideravelmente a rejogabilidade, mas no início dificulta um pouco para você entender o que faz cada um. Tem que ficar olhando no manual para poder entender direitinho o que faz cada carta. Mas depois que você acostumou, deslancha e vai embora, e a partida se torna cada vez mais rápida, tá? É um jogo divertido, é um jogo muito bacana, e estou ansioso para jogar com o Pedrão, o Merak aí, né? O René, ele participa, geralmente está participando com todas as partidas comigo, mas ele não é, assim, um cara que... É um cara que tem habilidade, né? Habilidade de furo 5 desenhos. Agora o Pedro Augusto? Pedro Augusto não. Pedro Augusto é o rei dos ladrões, né? Esse cara, ele tem uma fama, assim, né? Ele é bom de lábia, ele tem uma sociabilidade muito considerável aí de manipulação, sabe? Uma operação de 5 dedos aí. Estou ansioso para jogar com ele o Chiefs Market. Bom, é isso. Esse aqui é o Chiefs Market. Espero que tenham gostado. Qualquer dúvida, crítica ou sugestão, pode escrever aqui embaixo que eu respondo todos vocês. Não se esqueça de se inscrever no canal e até um próximo vídeo, até um próximo jogo. Até mais. Valeu!